a minha religião trabalha e é muito envolvida com a questão natural. Nós sofremos muito com o racismo ambiental e os nossos espaços sagrados, cada vez mais, eles têm sido reduzidos. Os rios estão sumindo, os pássaros estão sumindo, as árvores, as vegetações sagradas estão sumindo, né? E a gente fica sem saber como lutar com isso. Eu não tenho o que cultuar, aonde cultuar. Eu preciso da natureza para que minha fé se renove, para que minha fé se mantenha, para que eu tenha esperança, para que eu tenha força para me manter dentro dessa loucura que está se tornando o nosso planeta. Sabemos que el ser humano ha adquirido poder a lo largo de la historia y con ese poder ha llevado que actualmente estamos destruyendo nuestro planeta, nos estamos quedando sin recursos y no podemos solucionar problemáticas sobre la pobreza. Estamos desplazando, eliminando a nuestros pueblos originarios. Somos miembros de un continente, pero tenemos en común en nuestra fe que nos afecta el daño ambiental, de que tenemos que fortalecer nuestro trabajo en la localidad, pero con un pensamiento global, con un pensamiento latinoamericano más fuerte, con un pensamiento ecuménico más consolidado. Vivimos en un solo planeta. Cada religión tiene su historia, pero también tiene su punto de encuentro, de que somos de la creación y venimos de un solo origen. Ninguna está más arriba o más abajo. Tal vez históricamente sí, por luchas y peleas, pero ahora, en este tiempo, 2017, donde notamos que la Tierra está en peligro, que nuestra casa, que la Madre Tierra, la que nos sostiene, nos alimenta, nos la da vida, está en riesgo, tenemos que unirnos como religiones y jóvenes. E essa convergência é importante para mim por dois pontos. Como eu já falei, eu sou assistente social e sou redutora de danos. Isso é da importância do meio ambiente para as pessoas pequenas, pessoas que não têm condições sociais, né? Porque são as primeiras que sofrem. E sabedora disso, eu não tinha uma noção forte de como eu poderia contribuir para o bem-estar desse público a qual eu acredito e eu luto. E essa convergência vem sendo super importante porque eu estou me munindo de informações. Eu estou criando uma rede com outras pessoas que já lutam também com isso, que tem me dado ideias, soluções e apoio, né? Para criar um projeto, inicialmente de uma forma micro e quem sabe futuramente de uma forma macro, né? Na luta da defesa da terra, da defesa do meu povo, da defesa daquilo que eu acredito que nós merecemos. Eu penso que espaços como este devemos continuá-lo, que cada um em nossas regiões, em nossos países, tem que evaluar quais são nossas potencialidades. Temos que pensar em que podemos aportar, seja pouco ou muito, mas sempre podemos aportar algo para continuar que se desarrollen estos espacios y poder seguir discutiendo de nuestra situación, pero poder contribuir con acciones concretas cada vez que nos reunamos. Hacer testimonio, no solamente con nuestra plática, con nuestras oraciones, sino con nuestras acciones. En esta convergencia, los jóvenes reunidos, hacemos una llamada a los corazones de las personas y al despertar de las conciencias. Hoy queremos sembrar en ustedes la esperanza de la realización de nuestros ideales y propuestas. Abogamos por orientar nuestras culturas hacia una reconciliación con la creación. Agua sagrada. Agua sagrada. De vuelta a tu casa. De vuelta a tu casa.